Muito obrigada pela oportunidade de falar do meu trabalho, de falar do Tribunal de Justiça do Estado de Mato Grosso. Ele que eu represento neste trabalho, nas comarcas de Mato Grosso. É uma preocupação da nossa presidente, desembargadora Clarice, bem como a nossa coordenadora, desembargadora Maria Aparecida Ribeiro, que me deu a missão de criar nas comarcas de Mato Grosso as redes de enfrentamento à violência doméstica e familiar, onde não tem e onde já tem, fortalecê-las. É de extrema importância a união do sistema de justiça, da sociedade civil. A participação da sociedade civil é muito importante no enfrentamento à violência doméstica e familiar. As igrejas, os clubes de serviços, associações que trabalham com mulheres, faculdades, universidades. É de extrema importância a gente debater e a gente formalizar essa rede para o acolhimento, acompanhamento e atendimento às mulheres vítimas de violência. Eu gostaria de destacar que durante praticamente toda a sua fala, você traz isso para quem esteve presente, de que é um papel de todos lutar por um país cada vez melhor, principalmente nessa situação de violência doméstica. Eu gostaria que você enfatizasse isso para a gente, de mostrar para a nossa sociedade, aquele público que está nos assistindo, ah, o meu vizinho está discutindo com uma mulher, é nosso dever também contribuir com isso. Com certeza, violência contra a mulher é um problema meu, seu, é um problema nosso. Porque, infelizmente, a violência doméstica é extremamente democrática. Nenhuma família está livre de um dia ter a violência doméstica familiar instalada. E depois do advento da Lei 11.340, conhecida como a Lei Maria da Penha, no dia 22 de setembro de 2006, em briga de marido e mulher, nós somos a colher. As mulheres têm que se encorajar, as mulheres têm que denunciar, porque não denunciando, a gente está dando ênfase à não punição do agressor. Então, nós precisamos mudar essa mentalidade através da informação e do conhecimento, através da educação, para que a violência contra a mulher diminua. Então, nós precisamos atender, acompanhar e tratar essa mulher, mas precisamos também atender aos homens agressores, para que eles entendam que o delito que eles cometeram contra a mulher deles é crime, e que eles têm que mudar a mentalidade, e isso acontece através da educação. Você sendo informado, você tendo conhecimento, você muda a mentalidade e a mudança de comportamento. Então, nós precisamos atender tanto a vítima, assim também como o agressor da Maria da Penha. E com uma reunião como essa de hoje, a gente pode dizer que o município de Alto Garças dá um passo positivo. Com certeza, A gente fica muito feliz em poder contribuir para que isso aconteça, embora o tema seja extremamente pesado, doído e dolorido, Mas a gente precisa enfrentar. A gente precisa conhecer, para poder encontrar situações, poder encontrar caminhos, para que a gente possa ver a igualdade entre homens e mulheres e, assim havendo, a violência contra a mulher diminua.